Questão 4. Questão. Cara, a 4 e a 5 são as melhores. Vamos lá. Aqui ele começa falando de um círculo unitário e de um certo ângulo alfa, que ele prolonga aqui. Beleza? Quando o círculo toca num certo ponto, ele desce aqui. E aí a gente tem uma altura, Hzinho, prolongando aqui e fazendo 90 graus aqui. A gente tem o nosso Hzão. Na letra A, ele pede para a gente encontrar a área do triângulo OAB e do setor circular OAB e do triângulo OCB. Beleza? Em seguida, use a figura para comparar a área das três grandezas. Então, vamos lá. O primeiro triângulo aqui é o triângulo OAB. Se você reparar, a gente sabe a altura desse triângulo. A altura desse triângulo é a altura H. E a base desse triângulo é um raio. E como o nosso círculo tem raio unitário, então a área desse triângulo é base vezes altura dividido por 2. E aí a gente consegue encontrar a área do triângulo OAB. Então vamos lá. Escrever aqui, vou usar um pouco dessa área aqui. Triângulo OAB é igual a A base vezes a altura dividido por 2. No lugar da minha base, eu vou escrever o raio, né? Apesar de não ter, não tá marcado, é esse triângulo aqui, ó. OAB. A base é isso aqui, que é o raio, que tem, como é unitário, a base é 1. A altura aqui e dividido por 2 da forma, então a área do triângulo OAB é igual a H dividido por 2. Vamos lá, agora ele fala do setor. O setor circular OAB. Beleza? Então, como é o setor, é essa parte circular aqui. Ou seja, a fatia de pizza. Eu vou desenhar ela aqui. A fatia de pizza. Tá bom? Essa fatia de pizza tem várias maneiras de calcular a área. A melhor delas é usar uma regra de 3. Aqui a gente tem um ângulo alfa. E aí você pode escrever 2π. Que é um ângulo, ele dá para a volta completa. E a área de volta completa, você sabe bem, é π vezes o raio ao quadrado. Eu vou botar aqui. Eu vou botar o raio assim. Mas a gente não quer a área para 2π, a gente quer a área simplesmente para um ângulo alfa. Isso aqui é um alfa. E aí você consegue encontrar, multiplicando aqui cruzado, a gente quer encontrar o x, então multiplicando fica x é igual a alfa vezes pi r ao quadrado dividido por 2π. E aí a gente encontra que a área de um setor, cortando o pi aqui, é alfa vezes r ao quadrado dividido por 2. No caso específico do nosso, o raio ele vale a unidade. Então a área que a gente procura, que é o SOAB, é igual a alfa vezes 1 ao quadrado dividido por 2, ou seja,
Na área que a gente procura é alfa dividido por 2. Beleza? Por último, a gente vai para a área desse triângulo grande aqui. É um triângulo tranquilo também. É a base continua sendo a mesma, a altura é H. A base é o raio é unitário. Então, vou fazer aqui do lado para economizar espaço. Então, aqui no triângulo. Ó, CB. A área dele é base vezes a altura dividido por 2. Ele é um triângulo. A base é o raio. O raio é unitário. Ah, a altura aqui é o Hzão, né? Então, vou botar aqui. Hzão. A altura é o Hzão dividido por 2. Então, a área do triângulo OCB é igual a altura dividido por 2. Tá. Mas tem uma coisa mais interessante de se observar aqui. Vamos olhar aqui. Repare que a figura do triângulo OAB, a figura do triângulo OAB, ela está dentro do setor circular OAB. Beleza? O triângulo OAB está dentro do setor circular OAB. Então, se o triângulo ele está dentro de outra figura, significa que a área do triângulo é menor do que a área da outra figura, porque eu consigo colocar um dentro do outro. Então, no final, a conclusão que a gente chega, passando aqui, olhando a figura, a gente consegue concluir que a área do triângulo OAB, ela tem que ser menor. Vou botar um igual aqui, vai que em algum caso é igual. Tem que ser menor do que a área do setor circular, SOAB. Mas repare também que o setor circular ele está dentro desse triângulo grande. Como o setor circular está aqui, está dentro do triângulo grande, a área do triângulo grande é maior do que a área do setor circular. Então, aqui, eu posso botar o triângulo grande aqui. Ó, CB. Beleza? E aí, a gente acaba com isso na letra A. A gente já encontrou cada um deles, né? O primeiro lá é H sobre 2, o segundo, alfa sobre 2, e o terceiro, H sobre 2. E aí a gente encontrou também a relação entre eles, a relação diária entre eles.